Trocadalho. Olá amigos trocadalhos e trocadalhas, tudo bem? Seja bem-vindo ao canal. E hoje falaremos um pouco sobre o quinto episódio da segunda temporada de Fear of the Walking Dead. Nossa, hoje foi um dia meio agitado, né? Pulando um pouco fora do Fear, né? E porra, o House of Cards Brasil tá foda, né? É impeachment tentando ser anulado, depois não anulado. Cassação de deputado. Puta que pariu, né? Que dia emocionante. Eu tô tentando ver House of Cards também, outro seriado que é bom, da Netflix, né? Mas não consigo. A série nacional tem que ter emoção, né? E voltando um pouco ao Fear, né? Nossa, esse episódio, não sei porquê, agora eu vendo Fear, né? Parece que eu tô num... Sei lá, tô vendo Lost. Parece que a gente tava vendo os outros, né? Pra quem assistiu Lost, né? Que episódio passado, né? O... Travis, eu nunca, se vocês já falam, eu já assisti aqui, vocês que veem meu vídeo sabem que eu não decoro o nome de ninguém. É o Travis e a Alice, né? Acho que eles que foram capturados, né? O pai de família lá, o Ike Davis e a Jailson. E a menina Lorinha, que é a Alice, vocês têm certeza que eu acabei de ver o episódio, né? Eles estão capturados, né? Tudo bem, né? E você vê que o Travis é colocado numa jaula prisão e a Alice fica jantando com o líder deles, né? Lá, o que parece o Luke Skywalker novo aí. Novo não, do último filme. É. E nisso ela come um bife e tudo mais, parece que aparentemente pelo amiguinho dela lá. Isso foi até um bom sinal de boas-vindas, né? Que ninguém era bem tratado assim, né? Não sei se porque era ela mulher, né? Mas é outra história. E você descobre que no barco tem os rastreadores, né? Tipo, como que eles descobriram os outros. E ao mesmo tempo, no barco da família principal, né, tem um dos moleques lá que tomou um tiro, tomou um arpão, pensei que tivesse morto, mas estava vivo, e ele estava de refém. Pra variar, né, como sempre sabemos, que o cara vai tentar provocar, vai falar que vai vir negada, vai bater, vai acontecer, não sei o que, pra provocando, né, isso lá o porto-riquenho lá, amarrando ele, limpando as feridas e tudo mais, né, e o molequinho lá, leite com pera, né, o cabeludinho lá, ele só sabia que ia acontecer merda. Tipo, sabe aquele personagem que tem raiva, que é leite com pera, criado os maltinos? É esse moleque daí, o Chris. E, tipo, sabia que aconteceu a merda, né? E o episódio fica nesse negócio dos outros, do resgate. Eu achei que até que foi muito rápido, né? É, a conclusão dessa jornada dos capturados, né? Pensei que fosse demorar um pouco mais. E eu já falei, né? Eu mostrei no vídeo anterior Walking Dead Bahia, né? Que, tipo, em pouco tempo... É, teve uma confusão na Bahia devido a um dia de greve policial, né? Pô, os caras já tem piratas, sequestradores de barcos. Tudo isso em um dia, né? Um grupo, né? Que vive num porto. Eu tô achando, tipo assim, muito avançado, mas depois que eu vi o Walking Dead Bahia, eu já não dei nada, né? E uma coisa que aconteceu, que abre precedente. Sei que também tem um personagem, né? Que a chinesinha lá, que tava com o barco e o carinha cortou, tinha falado, será que ela volta? E não é que ela voltou? Ela voltou, tudo mais, com raiva, ter sido abandonada, não sei o que. E ela que falou no grupo, né, com os líderes também, lá pro líder. E fica nesse lenga-lenga do Travis, lá conversando com ela, Alice lá com carinha meio que seduzindo, roubando o canivete do cara, vendo a movimentação do barco. A mãe lá, a loirinha, tipo, querendo de qualquer jeito resgatar o pai. Tipo, a mulher é tipo o quê? A Schwarzenegger, né, o MacGyver. Resolve tudo sozinho, né? Tipo, pô, a mulher não tá nem pegar a porra de uma arma e já tá indo pro resgate. E deu muito, tipo, os caras que pareciam ser os vilões de Lost, com metralhador arpão, tipo, tanto que eles invadiram a porra do barco armado, tipo, foram uns bananas no final do episódio. Eu até tô pulando um pouco a cena, né? E... sei lá, esse episódio passado terminou com... clima de mistério, suspense, caralho, o que vai acontecer? Eu achei que fechou o arco muito rápido. Tipo, sei que posso falar que é arco, né? Mas esse lance de navio, tipo, tinha mais gente também ali. Eu tô pulando uma coisa? Tipo, nem sei se tô pulando, mas eu sei que o... no meio do episódio lá, tipo, voltando um pouco até pra chegar no, na conclusão, eles estavam negociando trocar o garoto do barco pelo Travis e Alice. Aí nisso tinha que ter duas pessoas, aí nisso, nessa cena que eles vão estar o irmão lá, tudo do cara principal, dos vilões vivo lá,
Parece um menino leite com pera lá, o Chris, e dá um tiro no maluco falando que ia transformar. Mas tava meio escrito falando que ia transformar ou não. A sorte que ele se virou monstro e foi o pretexto pra colocar ele no... o saco na cara dele, né? E... Era toda a foca até a mãe de família lá, a lourinha lá, não quer deixar o filho lá, o drogadinho, fazer a troca, o negão lá, nossa, sempre esqueço, o dono do barco lá. Tipo, falando que viu um potencial no garoto, em 5 minutos do cara de abstinência. Sei lá, esse episódio eu achei meio confuso, não entendi porra nenhuma. Sei lá, não, tipo... Eu não, porque eu tô bolado com o final, porque primeiro, pro momento, eu tava com raiva do molequinho lá, o indiano lá, o cabeludinho. Pro momento, eu tava com tanta raiva dele por ter matado o cara e ia dar tudo errado. Mas acabou que, tipo, eles conseguiram a morte do cara, transformar o cara num zumbi, amarrar a mulher, chegar, simplesmente empurrar o cara já mordeu o braço, o outro virar zumbi, desamarrar o Travis, o cara bater, aí nisso ali se vai, aparece a grávida toma uma porrada, cai no chão, consegue ficar presa, nisso que ela vê o namoradinho dela, ela vai, se joga, pega o barco, cai e vai embora e não aconteceu, acabou. Porra, foi muito rápido, tipo, isso daí, não teve suspense nem nada. E, tipo, morreu todos, tem gente tem vivo lá, porque tinha uma ruiva que eu lembro que tava no barco, era uma gostosa essa ruiva, ela não tava nesse meio daí do resgate. E tipo, pô, os caras tudo desarmado fizeram uma troca sem arma, tipo, sem arpão. Bastou um cara zumbi lá entrar, morder e acabar com três de uma vez. Tipo, a mulher nem usou a arma que tinha, tipo, nem atirou. Aí acaba o episódio, a menina se jogando, caindo no mar e nadando, pegando o barco e voltando pro bote principal. Tipo, acabou esse elo dos outros, sei lá como chama esses barcos aí, esse pessoal do porto. Tipo, tem um outro vivo, mas tem a grávida viva, tem a chinesa viva. Que vai dar? Não sei, tipo, o Fear the Walking Dead pra mim tá que nem um Resident Evil 4, tipo, de zumbi. Um seriado de zumbi suspense, agora tá um seriado de ação. Tipo, isso é bom, não é? Ah, eu tô meio puto, sei lá, da adrenalina no final, ao mesmo tempo do desfecho que não leva porra nenhuma. E é isso aí, gostou do vídeo, gostou do canal? Dá um like, se inscreve, compartilha, comente, fala que eu tô falando besteira, fala que eu tô falando besteira. E é isso aí, beleza? Falou, fui. Gostou do vídeo? Faça que nem a Quiet e dê um like. E veja o recado dos nossos amiguinhos. Trocadalho. Trocadalho pra quê? Trocadalho, você ganhou meu respeito quando você citou Hermes e Renato. Quem não conhece Hermes e Renato, gente, por favor, né? Vocês precisam aprender a gostar mais de batata e mais de estudar. Trocadalho.